anuncia a suspensão da dívida do Rio Grande do Sul por 3 anos. Com isso, 11 bilhões de reais que seriam recolhidos pela União vão ser destinados para a reconstrução do Estado. Um total até agora de 71 bilhões de reais para a região. E o apoio federal segue no Rio Grande do Sul. O programa Cozinha Solidária oferece mais de 1.000 refeições por dia aos desabrigados e desalojados. As ações também se concentram em restabelecer a energia elétrica e a comunicação na região. E veja também, abono salarial vai ser antecipado para todos os trabalhadores do Rio Grande do Sul. Terça-feira, 14 de maio, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. A gente abre esta edição do Brasil em Dia falando sobre a decisão do governo federal de suspender a dívida do Rio Grande do Sul por 3 anos. São mais de 11 bilhões de reais para reconstruir o estado. Afetado pelas fortes chuvas e inundações, o Rio Grande do Sul deve ter um alívio nas contas públicas nos próximos 3 anos. O governo federal enviou ao Congresso projeto de lei que suspende o pagamento da dívida do estado por 36 meses e a renúncia fiscal dos juros dessa dívida. Com a aprovação desta lei de hoje, esse projeto de lei complementar, o governo do estado do Rio Grande do Sul deixa de pagar 100% dos seus compromissos com a União por 36 meses. Isso deve representar fluxo de recursos nesse período da ordem de 11 bilhões de reais. E para que esses 11 bilhões não se somem ao estoque ao final dos 36 meses, nós estamos zerando o juro de 4% sobre o estoque, o que dá mais do que 11 bilhões de reais, dá cerca de 12 bilhões de reais de renúncia de juros nesse momento. O anúncio se soma à medida provisória aprovada no Congresso que disponibiliza 7 bilhões e 7 milhões de reais em subsídios e outros 5 bilhões de reais de recursos dos ministérios envolvidos na reconstrução, como Defesa, Transporte, Saúde e Trabalho. A cada dia que passa, vão se observando novas dimensões de atingimento dessa crise aqui, dos trabalhadores que tiveram as suas casas atingidas e que, portanto, têm uma enorme preocupação em relação ao seu futuro imediato, e as empresas onde trabalham também atingidas. Então, além de oferecermos o crédito subsidiado, vamos ter que ajudar aí com ferramentas que serão necessárias a constituirmos juntos, mecanismos de proteção ao emprego e à renda desses trabalhadores. A proposta ainda prevê que o valor economizado deve ser integralmente destinado a um fundo público específico a ser criado pelo ente para financiar ações de enfrentamento e mitigação dos danos, além das consequências sociais e econômicas da população atingida. O governo federal garantiu que outras medidas serão anunciadas até a reconstrução total do estado. Eu quero anunciar uma série de medidas para as pessoas físicas, ou seja, o recurso para que as pessoas que perderam suas coisas, que precisam comprar alguma coisa, recebam um recurso da União para que as pessoas possam começar a repor parte daquilo que eles perderam. E também a questão do que pode ser possível ser feito pelo Ministério do Trabalho, pelo Ministério da Previdência, pelo Fundo de Garantia. Ou seja, nós vamos tomar essa decisão conjunta e eu pretendo aí sim, na quarta-feira, ao Rio Grande do Sul, para junto com você, a gente fazer o anúncio das novas medidas que nós vamos tomar para ajudar as pessoas físicas. E o presidente Lula convocou uma reunião ministerial para tratar de novas ações para socorrer o Rio Grande do Sul. Vamos saber os detalhes ao vivo com a repórter Jéssica Gonçalves, que está lá no Palácio do Planalto. Bom dia, Jéssica. Oi, Vanessa, bom dia para você, bom dia para você que nos acompanha. É isso, o presidente Lula se reúne logo mais às 10h30 da manhã com vários ministros aqui no Palácio do Planalto, entre eles Rui Costa, da Casa Civil, Fernando Haddad, da Fazenda, Wellington Dias, do Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome, e o ministro das Cidades, Jader Filho. Ontem, Lula convocou uma reunião extraordinária com todos os 38 ministros para discutir as ações
ações adotadas pelo governo federal em resposta às fortes chuvas que atingem o estado. O presidente disse que o mundo passa por um processo de transformação e que é compromisso de todos não deixar o planeta Terra ter um aquecimento acima de 1,5 graus. Acompanhe. O mundo está passando por um processo de transformação que somente nós, seres humanos, seremos capazes de controlar se tivermos capacidade, competência, sabedoria para nos comportarmos de acordo com aquilo que a ciência nos ensina. Nós não podemos deixar o planeta Terra ter um aquecimento acima de 1,5 graus. Isso é um compromisso. Para isso, nós temos que cuidar da energia, nós temos que cuidar da floresta, temos que cuidar da água. Ainda durante a reunião, o presidente Lula agradeceu o trabalho dos ministros e de toda a equipe de governo e reconheceu a ajuda e solidariedade do povo brasileiro. Eu queria também agradecer o trabalho que vocês já fizeram. Eu sei que tem muita gente que já foi ao Rio Grande do Sul, tem muita gente que já se reuniu, tem muita gente que já levou gente para ajudar. Tem muito voluntário, que é uma coisa extraordinária, a quantidade de gente do Brasil inteiro que está se propondo ajudar, a quantidade de solidariedade, a quantidade de coisas que está sendo doada. Tudo isso demanda uma infraestrutura, não apenas de recolhimento dessas coisas, selecionar essas coisas, o que é o quê, ver a necessidade, para onde a gente vai mandar, tudo isso demanda um tempo excepcional e muita mão de obra. Então, nós estamos até agora com muita gente voluntariada, muita gente, mas daqui a pouco os voluntários voltam para suas atividades normal e aí entra o papel da máquina do Estado de dar vazão ao recebimento das coisas que as pessoas dão e fazer essas coisas chegarem até a casa das pessoas. E hoje, às 15h, também aqui no Planalto, Lula vai anunciar novas medidas para o Rio Grande do Sul sobre questões como recuperação de estradas, energia, saúde e educação. O governo também prepara para esta semana o anúncio de medidas financeiras para auxiliar diretamente as vítimas. Auxiliares do presidente também avaliam uma nova visita dele amanhã, quarta-feira, ao estado, já que as chuvas nesses últimos dias fizeram o nível do Guaíba na região metropolitana voltar a subir. É isso, Vanessa. Devolvo para você no estúdio. Ok, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você. Você ouviu as informações de Jéssica Gonçalves, direto do Palácio do Planalto. E logo após a reunião ministerial de ontem, diversos membros do governo destacaram o encontro e seus resultados nas redes sociais. Vamos ver algumas dessas mensagens postadas na rede social X. O próprio presidente Lula fez questão de agradecer os ministros e as ministras pelo trabalho feito até agora para socorrer o Rio Grande do Sul. Ele agradeceu também os voluntários do Brasil inteiro que têm realizado ações de solidariedade e doado parte dos mantimentos transportados pela Força Aérea Brasileira e pelos Correios. Já o ministro da Secretaria de Comunicação Social da Presidência, Paulo Pimenta, lembrou que o presidente reuniu todos os seus ministros com o principal objetivo de que o plano de apoio à reconstrução do Rio Grande do Sul seja continuado. Pimenta destacou que ainda hoje serão anunciadas novas medidas para ajudar as pessoas que perderam seus bens e precisam retomar a vida. Ele finalizou dizendo que o compromisso do presidente sempre foi e continua sendo com o povo. E a ministra da Saúde, Nízia Trindade, ressaltou que todo o governo federal está mobilizado para socorrer as pessoas e reconstruir o Rio Grande do Sul. Ela lembrou que dos 60 bilhões de reais já liberados para ajudar o estado, 1,5 bilhão saíram de sua pasta. A ministra ainda celebrou a suspensão da dívida do estado com a União, o que deve gerar aí uma economia de pelo menos 11 bilhões de reais. Esse dinheiro também será usado na reconstrução do Rio Grande do Sul. A seguir, os esforços do governo federal para restabelecer a energia elétrica e a comunicação no Rio Grande do Sul e as ações para abastecer as cozinhas solidárias que oferecem mais de 1.000 refeições por dia aos desabrigados e desalojados no estado. A gente volta já já. Música.
Uma cozinha solidária está fazendo a diferença em meio à tragédia climática no Rio Grande do Sul, oferecendo refeições e serviços à população que está em estado de insegurança alimentar. Quem vai contar melhor essa história para a gente é a repórter Gabriela Noronha, que está lá em um desses estabelecimentos no Rio Grande do Sul. Oi, Gabriela, conta para a gente. Oi, Vanessa, bom dia a todos que nos assistem. Olha, hoje a gente veio conhecer aqui essa cozinha solidária de Porto Alegre, que está fazendo parte dessa onda de solidariedade que se instalou no Rio Grande do Sul e também no Brasil nos últimos dias. A cozinha foi montada na Escola Técnica José Serra de Mesquita, que é do Sindicato dos Metalúrgicos aqui da Grande Porto Alegre, e está sendo organizada por movimentos sociais e sindicais. Olha, aqui são preparados por dia mais de 1.000 refeições que são divididas entre café da manhã, almoço, lanche da tarde e jantar. Como a gente pode ver aqui, ó, o almoço de hoje já começou a ser preparado. Antes, mais cedo, eles estavam servindo o café da manhã. E olha, as quentinhas vão para famílias que tiveram de deixar suas casas e também para voluntários que atuam no resgate aí, na assistência aos atingidos. Eu estou aqui com o Juliano de Sá, que vai contar um pouco pra gente como que tá funcionando esse trabalho. Juliano, tudo bom? Quantas pessoas estão sendo atendidas? Como que está funcionando aqui o trabalho da Cozinha Solidária? Bom dia, Gabi. Bom dia às pessoas que nos assistem. Primeiro, a gente quer agradecer a toda essa rede de solidariedade do Brasil inteiro. A solidariedade nos tem dado forças para que a gente possa enfrentar talvez uma das maiores tragédias aí que a gente está vivenciando aqui no Rio Grande do Sul. Nós estamos aqui no abrigo do Colégio Mesquita, junto com os sindicatos metalúrgicos, com cerca de 230 pessoas de dois bairros aqui de Porto Alegre, que vieram junto já com um trabalho organizado pelo Sindicato dos Metalúrgicos, com suas lideranças. E além disso, a gente também está servindo as refeições para todos os voluntários e voluntárias que estão atuando aqui, né? Então, a gente também tem todo o cuidado para garantir com que as refeições elas sejam minimamente equilibradas, para que as pessoas que estão tendo, né, vários direitos violados, que no mínimo, enquanto estejam aqui, tenham direito a uma alimentação adequada e saudável. Para além das pessoas que estão aqui, todo o nosso excedente de produção e também de doações de alimentos que chegam, para que a gente possa garantir com que os alimentos não sejam desperdiçados, a gente acaba então escoando para a nossa grande rede de solidariedade, que estão nos territórios também, com outras cozinhas comunitárias e solidárias, né? E essa cozinha aqui, ela começa no dia 3 de maio, no primeiro dia da enchente de Porto Alegre, e foi uma iniciativa aqui também do projeto A Fome Tem Pressa, que já fazia um trabalho junto com o sindicato, acompanhando as comunidades, e desde então a cozinha se instalou e não tem previsão de terminar até que todas as pessoas possam voltar para suas casas em segurança. Juliane, aqui recebeu cestas do Ministério do Governo Federal, né? Me conta um pouco. Ah, nós tivemos essa honra também de receber a visita aqui do ministro Wellington Dias, do presidente da Conab, Edgar Preto, que vieram aqui entregar uma leva de cestas básicas de alimentos não perecíveis, né? Que foi muito importante, inclusive, se somando ao conjunto das inúmeras doações aí anônimas, né, da sociedade civil. Além disso, a gente tem recebido, né, de diversas outras redes. Hoje, por exemplo, a gente tem a previsão aqui de receber frutas, legumes, proteínas aqui da cadeia produtiva das frutas nativas aqui do Rio Grande do Sul, né, da sociobiodiversidade, né, onde também que são agricultores e agricultoras que tiveram perdas, que perderam o mercado e que estão também escoando a sua produção. E agora, no último sábado, nós recebemos aí uma doação muito significativa do Banco de Alimentos de Caxias do Sul, que disponibilizou cerca de 3 mil toneladas de proteína animal junto com hortifruti, onde a gente conseguiu atender, além desta cozinha, mais de 25 outras cozinhas que estão atuando, né, nos territórios junto aos abrigos. E todo o trabalho voluntário, né, Juliano? Todo mundo aqui está trabalhando de forma voluntária. Trabalho voluntário e um trabalho também que tem um cuidado de ter também o acompanhamento interdisciplinar aí, de profissionais de diversas áreas, né? A gente se sente muito feliz de estar aqui, né, contribuindo para esse processo, né, e também ajudando a sarar nossas feridas, que não está sendo fácil, não só para as pessoas que perderam tudo, né? A Monique é uma das pessoas que está aqui
trabalhando na cozinha, que já tem experiência, e é uma pessoa que perdeu tudo, né? Tá aqui com a família dela e já tá, mesmo nesse momento de dor, ela tá tendo força para levantar todos os dias para preparar nossos alimentos, né? O próprio Alex, que é aqui do sindicato, que também teve que deixar sua casa com a sua família por conta que ficou debaixo d'água, né? Então, é uma rede de solidariedade e a gente só tem forças graças a toda essa energia, essa vibração que vem não só do Brasil, mas do mundo todo, né? E sem dúvidas nenhuma, se não fosse as políticas públicas, né? E toda a atenção hoje que o governo federal tem dado de forma intersetorial para que possa assegurar para as pessoas que as pessoas vão poder acreditar no futuro, isso dá esperança para que a gente possa levantar, acordar e resistir e seguir em frente, esperando que as águas baixem e que a gente possa voltar a reconstruir nosso estado do Rio Grande do Sul. Certo, Juliano, muito obrigada aqui. É isso, Vanessa. Aqui por todo o estado, aqui em Porto Alegre, a gente vê em todas as ruas, né, esse trabalho voluntário. É uma parte até muito bonita, se é que pode dizer que tem uma parte bonita, né, dessa tragédia, mas as pessoas estão trabalhando, muitos voluntários, para ajudar as vítimas da tragédia, dessa tragédia climática. E olha, Vanessa, a gente lembra que 52 mil cestas de alimentos foram enviadas pelo Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome, também pela Conab, a população afetada pelas enchentes no estado. Parte dessas cestas já começaram a chegar à unidade armazenadora que fica na Conab, que está localizada em Canoas, e essas cestas serão distribuídas aí para a população gaúcha, mas a prefeitura, todas as cozinhas solidárias, a prefeitura, eles podem pedir a Conab aí para receber essas cestas. E olha, o governo federal tem atuado em diversas frentes aqui no Rio Grande do Sul. Hoje o sol apareceu um pouco aqui em Porto Alegre, mas não está chovendo. Mas em alguns lugares a situação ainda é crítica, a população ainda enfrenta muitas consequências aí dessas enchentes. E em meio a toda essa tragédia, restabelecer o fornecimento de energia elétrica e os sistemas de comunicação entre as pessoas o quanto antes é um dos objetivos do governo federal e estadual. Até porque o próprio resgate dos atingidos pelas chuvas depende, né, da comunicação. E eu preparei uma reportagem sobre isso. Vamos assistir. Há mais de uma semana, as ruas do bairro Sarandi, na zona norte de Porto Alegre, estão assim, debaixo d'água. Carros submersos, móveis boiando, casas destruídas. Do alto, um dos poucos moradores que ainda insiste em ficar no local observa a movimentação de barcos, onde antes eram carros. Com quase tudo engolido pela água, pouca coisa sobrou para lembrar que esse era um bairro comum. Valdinei é uma das moradoras do Sarandi que perdeu tudo. No sábado de manhã, quando eu acordei, quer dizer, levantei, né? Na verdade, a gente não dorme direito, né? Já tinha água na minha casa e começou a subir muito rápido. Daí, em 2 horas, eu já estava com água na cintura. Aí, só deu tempo da gente pegar algumas coisas, algumas roupas e sair. Aí, sim, aí nesse meio tempo, a minha irmã me ligou e aí mandou alguém me buscar. E aí, hoje a gente está uma semana na casa da minha irmã. Enquanto ainda se recupera da maior tragédia da história do estado, Valdinéia tenta recomeçar. Hoje foi para a escola onde trabalha na esperança de rever os alunos, mas encontrou as portas fechadas. A diretora da escola, Angelita, explica: serviços básicos como o fornecimento de água e luz ainda estão cortados e por isso não é possível atender os alunos. Ela também perdeu a casa onde mora e hoje o trabalho é uma forma de retomar a vida. A nossa grande vontade é agora voltar ao trabalho, para poder dar sequência na vida da gente, né? E tá junto com as pessoas que a gente compartilha tanto tempo. Eu tenho a Neia, trabalha comigo há 20 anos, a maioria trabalha bastante tempo. Então somos uma família, né? É uma forma de uma ajudar a outra também nesse momento, assim. Mais de 260 mil unidades consumidoras, que incluem residências ou estabelecimentos comerciais, ainda estão sem energia elétrica aqui no Rio Grande do Sul. O corte de luz é mantido por questões de segurança, já que parte das instalações ainda está submersa. E a situação em muitas regiões continua assim. Ruas inundadas e com as chuvas do final de semana, o risco agora é que essa água suba ainda mais. Para minimizar
minimizar os prejuízos. 4 mil profissionais do Ministério de Minas e Energia trabalham em todo o estado e já conseguiram restabelecer o fornecimento de energia elétrica a 112 mil unidades consumidoras nas últimas 48 horas. Temos aí uma etapa longa pela frente de reconstrução, de recuperação de tudo que foi perdido com essa tragédia. Meu setor das comunicações, um setor fortemente atingido. Com a Telebrás, nós disponibilizamos 33 antenas satelitais que estão dando suporte a essas equipes de salvamento, a Defesa Civil aqui que está atuando, assim como também as forças de segurança. Também nós garantimos comunicação através dessas antenas portáteis que garante conectividade e comunicação. Através dos Correios, que também é vinculado ao Ministério das Comunicações, estamos numa grande campanha nacional de doações, fazendo triagem, fazendo através da logística e capilaridade dos Correios chegar esses itens aqui aos centros de distribuição, às Defesa Civil Estadual, Federal, ao Exército, para que esses itens cheguem nos abrigos, nas comunidades, né, onde as pessoas estão necessitando. Além de já terem causado a interrupção de energia em várias partes do estado, as fortes chuvas que castigam o Rio Grande do Sul afetaram os serviços de telecomunicações. A Aline mora no Centro Histórico de Porto Alegre com os filhos pequenos e relata como foram os dias logo após as chuvas. O pessoal estava se revezando, emprestando tomadas para carregar os celulares, ter algum meio de contato com as outras pessoas. Eu fiquei sem internet em casa por conta da luz e, consequentemente, a minha operadora na rua não pega. Para tentar restabelecer as comunicações em algumas regiões, o Ministério das Comunicações determinou que a Telebrás fornecesse antenas emergenciais de conexão banda larga via satélite. No início, né, do processo, a gente encaminhou algumas antenas para fazer o início da comunicação do Comando Militar do Sul. Então, a comunicação, no primeiro momento, foi restabelecida através dos sistemas do satélite da Telebrás. Nesse momento aqui, a orientação do presidente Lula e do ministro Juscelino foi justamente entender, nesse processo agora de reconstrução, né, qual seria a demanda dos abrigos, a demanda dos pontos de crise, dos pontos de situação, para que a gente possa mobilizar ainda mais, né, o nosso time e os nossos parceiros, para que a gente consiga, de forma mais rápida, trazer aqui e conectar está o máximo do cidadão gaúcho. Trabalhando com o setor, vamos reunir também aqui com o setor aqui do estado para poder tentar começar a apurar, né, os danos, os impactos que ainda são um pouco imensuráveis, o tamanho, a dimensão final disso, para a gente começar a estruturar um plano de ação para essa etapa de recuperação mais à frente. E como a gente mostrou na matéria, muitas escolas não voltaram a funcionar por conta da falta de luz, água e comunicação em alguns bairros, e algumas escolas ainda estão submersas. O governo do Rio Grande do Sul estima que mais de 1.000 escolas, de um total de 2.338, foram danificadas ou atingidas de alguma forma pelas chuvas, e milhares de alunos estão sem aulas. Por isso, o Ministério da Educação também tem atuado aqui no estado. O calendário escolar aqui no Rio Grande do Sul vai ser flexibilizado e o MEC publicou uma resolução do Conselho Nacional de Educação para orientar sistemas de ensino para a retomada segura das aulas em razão aí do estado de calamidade. E o governo autorizou a utilização de espaços alternativos para o cumprimento de atividades letivas em todos os níveis e etapas educacionais. O objetivo é criar condições para que as redes de ensino estaduais e municipais e as instituições de educação superior aqui do Rio Grande do Sul reorganize os calendários escolares em um cenário gradual de volta à normalidade. O ministro Camilo Santana também colocou todas as instituições federais, claro, aquelas que serão possíveis, né, de serem utilizadas para servirem de abrigos e pontos de coleta de doações. Também os restaurantes universitários estão servindo a alimentação e os hospitais federais usados para o atendimento. E a gente mudou de lugar aqui, Vanessa, para mostrar uma parte de coleta de doações, né? Aqui também está funcionando um abrigo que está recebendo aí mais de 200 pessoas que foram vítimas dessas enchentes, e a gente queria reforçar, né, a importância dessas doações, não só a atuação do poder público, mas também aí
as doações de todo o Brasil aqui para o estado, né? A gente pode, são bem úteis. Agora vai começar o frio, então as pessoas estão precisando de cobertor, estão precisando de muita ajuda aqui no Rio Grande do Sul, viu, Vanessa? Volto com você. Ok, obrigada, Gabriela Noronha, com as informações direto desse abrigo. Aí você vê, se você puder também, faça a sua doação. E olha, o pagamento do abono salarial para os trabalhadores do Rio Grande do Sul foi antecipado pela Caixa e Ministério do Trabalho. Vamos a São Paulo, onde está Dimas Soldi, que tem aí mais informações sobre esse assunto. Bom dia, Dimas. Exatamente, Vanessa. Bom dia a você, bom dia a todos. Olha, o pagamento para os nascidos em maio e junho já estava previsto para amanhã. Agora, a antecipação vai contemplar os nascidos entre julho e dezembro. Portanto, todas as pessoas do Rio Grande do Sul que têm direito ao abono vão poder receber amanhã o benefício. Com isso, serão antecipados os benefícios de 702 mil trabalhadores gaúchos, no valor total de 726 milhões de reais. O valor máximo do abono salarial é de um salário mínimo, mas o valor que cada beneficiário tem a receber depende do número de dias trabalhados no ano base de 2022. Para o restante do país, segue o calendário oficial. Os nascidos em maio e junho vão poder receber também amanhã. Em todo o país, serão pagos quase 4 bilhões e meio de reais. Quem possui conta corrente ou poupança na Caixa recebe automaticamente. Para os demais beneficiários, o pagamento é feito por meio da poupança social digital. E os beneficiários vão poder movimentar os recursos por meio do aplicativo Caixa Tem. Tem direito ao abono o trabalhador inscrito no PIS/PASEP há pelo menos cinco anos e que tenha trabalhado pelo menos 30 dias no ano de 2022, com remuneração média mensal de até 2 salários mínimos. Vanessa. Veja a seguir. Inscrições para o Enem deste ano começam em 27 de maio. As provas serão nos dias 3 e 10 de novembro. E caiu o tempo de espera para a concessão dos benefícios do INSS? A gente volta em instantes. Estamos de volta e agora sim vamos retomar o contato com a Flávia Grossi no Rio de Janeiro, falando sobre o Rio Grande do Sul, porque a Receita Federal divulgou orientações para o envio de doações do exterior para o estado. Flávia, bom dia. Bom dia, Vanessa. Comunicação restabelecida. Bom dia também para todos que nos acompanham. Olha, muitas doações vindas de diversos países, como Estados Unidos, Paraguai e Uruguai, têm chegado em alfândegas e inspetorias de todo o Brasil. Por conta desse aumento de gesto de solidariedade, a Receita Federal divulgou um comunicado com orientações para quem quer enviar doações do exterior para o Rio Grande do Sul. Em primeiro lugar, o doador, seja pessoa física ou pessoa jurídica, deve levar esse bem para uma transportadora. Pode ser qualquer uma, aérea, marítima, fluvial ou terrestre. No campo destinatário, a orientação é escrever o nome do estado, no caso Rio Grande do Sul, ou algum município afetado pelas chuvas. Aqui no Brasil, o procedimento vai ser feito pela Receita Federal, pelo governo do Rio Grande do Sul e pelos governos municipais. É importante lembrar que as doações de pessoas físicas não serão tributadas. Já as doações de instituições privadas estão sujeitas aos impostos devidos na importação. Vanessa? Ok, Flávia Grossi, obrigada pelas informações. Bom trabalho para você, direto do Rio de Janeiro. E o assunto agora é o Enem. As inscrições começam este mês, no dia 27 de maio, e as provas serão nos dias 3 e 10 de novembro.
foi dada a largada. As inscrições para o Enem começam no próximo dia 27 de maio e vão até 7 de junho. O anúncio não pegou Mariana de surpresa. Desde fevereiro, ela se dedica 12 horas por dia, de segunda a sábado, aos estudos. Meu sonho é fazer medicina e é desde pequena, particularmente é desde pequena, esse sonho, lutando por esse sonho todo santo dia. A taxa de inscrição no Enem continua R$ 85,00 e o prazo de pagamento vai até o dia 12 de junho. As provas serão aplicadas nos dias 3 e 10 de novembro. Faltando pouco menos de 6 meses para o exame, a professora Ana Clara aconselha organização aos estudantes. É interessante que esse estudante domine ali a teoria de todos esses conteúdos que são referentes ao Enem, sendo que ele insira na rotina dele simulados do Enem. Então, a gente tem muita prova antiga, tanto de primeiro quanto de segunda aplicação, e ele organiza a revisão dele com base nesses conteúdos que ele tem mais dificuldade, com base na taxa de acerto ali dos simulados. Então, é sempre importante ele organizar a rotina dele estudando teoria, fazendo questão via simulado e organizando essa rotina de revisão com base na taxa de acerto e erros. O Exame Nacional do Ensino Médio avalia o desempenho dos estudantes ao final da educação básica. O Enem também é a principal maneira de se conseguir uma vaga no ensino superior no Brasil. A nota no Enem é usada tanto na seleção em universidades públicas, quanto na distribuição de bolsas de estudo em instituições particulares. Formado há 13 anos em Direito, Igor já conquistou estabilidade financeira como servidor público. Agora, vai atrás do sonho de se tornar médico. Conversando com meu pai, a gente falou, não, então vamos decidir que a vida ela é muito curta para você não perseguir os seus sonhos. E esse ano decidi sentar mesmo, fazer medicina, estudar, fazer um cursinho, me dedicar e focar de fato nesse sonho que é antigo. É, e o diretor de gestão e planejamento do INEP reforçou as datas do calendário do Enem 2024. Vamos ver. No tocante às datas, é importante dizer que do dia 27 de maio ao dia 7 de junho estão abertas as inscrições do Enem. Essas datas são importantes porque é o período onde você solicita, né, realiza a sua inscrição e, ao mesmo tempo, solicita qualquer tipo de tratamento especializado. Então, as pessoas com deficiência têm nesse prazo também para solicitar as suas inscrições. Veja, o pagamento pode ser feito até o Dia dos Namorados, dia 12 de junho. Então, pague a sua inscrição, nesse caso você não seja isento, para confirmar a sua participação no exame. No dia 17 de junho, nós vamos estar divulgando o resultado das pessoas que solicitaram um tratamento especializado, as questões que foram indeferidas, ainda com prazo recursal. E nos dias 3 e 10 de novembro, serão realizadas as provas do Enem 2024. E ainda sobre educação, alunos do segundo ao quinto ano do ensino fundamental podem participar da Olimpíada Mirim de Matemática. As inscrições vão até 21 de junho. Foi para incentivar o gosto pela matemática e descobrir jovens talentos dos números que o Instituto de Matemática Pura e Aplicada criou a Olimpíada Mirim, o BIMEP. A competição científica nacional está na terceira edição e é voltada para alunos do segundo ao quinto ano do ensino fundamental de escolas públicas e privadas. O projeto tem apoio do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. A prova da Olimpíada, ela não é simplesmente uma prova de matemática para ele aprender os números e aprender uma equação. Ela é muito mais do que isso. Ela é elaborada de uma forma que a criança desenvolve, ela tem que desenvolver o raciocínio lógico e a criatividade dela. E é aí onde a gente descobre grandes talentos, e não só em matemática. As Olimpíadas descobrem talentos em diversas áreas. Os alunos participantes recebem certificados digitais de premiação, correspondentes a medalhas de ouro, prata e bronze.
A Débora, que tem 9 anos, é aluna do 4º ano e é muito dedicada no estudo da matemática. Na última Olimpíada, ficou com a medalha de ouro entre os alunos da escola em que estuda. A menina conta que tem preferência pelas ciências, mas aprendeu a gostar de matemática com incentivo do pai. Meu pai, desde que eu era pequena, ele sempre me incentivou a ser uma menina muito chegada à matemática, mas eu nunca consegui. Aí eu fui desenvolvendo essa minha prática na matemática em casa e fui descobrindo que eu gostava mais ou menos de matemática. Ano passado eu fui professora da turma do 4º ano, né, e os meus alunos, praticamente toda a minha turma foi classificada, né? Então, esse ano eu estou novamente com o 4º ano e estou preparando eles para essa etapa que a gente vai começar, né, a iniciar com eles. As inscrições para a 3ª Olimpíada Mirim de Matemática vão até o dia 21 de junho. Para as escolas públicas é de graça, já para as particulares é cobrada uma taxa e o pagamento tem que ser feito dentro do prazo. A gente tem um canal de divulgação, que é o nosso site, que é o olimpiadamirim.obmep.org.br, onde as escolas, os professores, os pais, os alunos vão encontrar informações sobre a Olimpíada, sobre as provas, sobre o material didático disponível que a gente tem, sobre as datas, todo o nosso calendário. Tudo está ali muito bem explicadinho e divulgado. Pois é, e você viu que essa participante da Olimpíada de Matemática, ela é de Magé, no Rio de Janeiro. Então vamos aproveitar e saber um pouco mais como estão as ações do governo federal neste município fluminense. Ele fica pertinho ali do Rio, 72 quilômetros. Os dados são do Comunica BR, a plataforma que mostra com transparência o trabalho do governo federal em todo o país. Você vê aqui na tela que Magé tem pouco mais de 228 mil habitantes, isso de acordo com o último censo do IBGE. Se a gente for ver agora na área de educação, olha só que interessante, o município fez a adesão ao programa Escola em Tempo Integral, que prevê aí 35 horas semanais de jornada escolar. Ainda na educação, no programa Dinheiro Direto na Escola, 120 instituições foram beneficiadas e R$1.300.000 foram repassados para compras nas escolas, compras de pequeno valor em 2023. 120 escolas beneficiadas, olha só. E na área da cultura, R$1.900.000 foram liberados em 2023 para ações no setor no município aí, pela lei Paulo Gustavo. E você sabe que basta acessar gov.br/comunicabr para saber mais sobre o seu município ou alguma outra cidade ou região do país. E o assunto agora é aposentadoria. Em novembro do ano passado, o presidente Lula sancionou a lei que criou o programa de enfrentamento à fila da Previdência Social. Passados 6 meses, os resultados já são visíveis. Hoje, um processo de requisição do benefício leva, em média, 39 dias para ser analisado. São 6 dias a menos que os 45 exigidos pela lei. Veja na reportagem. Na fila estão pedidos de aposentadoria, pensão, salário maternidade e auxílio doença, por exemplo. Antes, o tempo médio para a concessão desses benefícios era de 43 dias. Agora, o processo leva cerca de 39 dias para ser analisado pelo Instituto Nacional do Seguro Social, INSS. Alcançar hoje abaixo de 40 dias, são 39 dias, que é abaixo do prazo legal, é um motivo de orgulho para nós, mas ao mesmo tempo ainda precisamos fazer muita coisa, porque na média de 39 dias ainda há pessoas esperando 90 dias, esperando 100 dias. E há muita gente em 15 dias resolvendo o problema com o INSS. Nosso desafio é chegar em 30 dias, que é uma promessa feita pelo ministro Lupe, é uma promessa que também foi feita pelo presidente Lula em campanha e também durante o mandato, para que a gente chegue a um momento em que todos os brasileiros não tenham mais medo de ficar doente. O levantamento do mês de abril também mostrou uma redução na quantidade de requerimentos que vão passar por análise. Antes, existiam 1 milhão e 447 mil processos. Esse número caiu para 1 milhão e 398 mil.
Segundo o governo federal, uma série de fatores contribuíram para essa redução no tempo de espera. Uma delas foi a contratação de 1.250 novos servidores para o INSS. A abertura de requerimentos também foi simplificada, com a automatização dos serviços e investimentos em tecnologia. O Ateste Med também deu celeridade ao processo. A principal medida que foi tomada, estruturante, foi a adoção do Ateste Med. A troca da perícia médica por atestado médico, para aqueles casos de rápida necessidade, né? A pessoa quebra um braço, às vezes jogando uma bola, a gente vai jogar uma bola no final de semana, está destreinado, machuca o pé, tem que ficar fora do trabalho. Isso, antigamente, era o terror das pessoas. O verdadeiro terror, porque as pessoas falavam, e agora? E voltavam a trabalhar e o empregador não queria eles lá com doença, com algum tipo de acidente, e era um problema social que a Previdência, que está aqui para resolver, não fazia. O Ateste Med, que é o uso do atestado médico normal, atestado do SUS, atestado da rede particular, fez com que o tempo médio de espera para atendimento, que é o tempo médio de uma perícia para ser realizada, desabasse. Nós saímos de meses para ficar agora em algumas pouquíssimas semanas, às vezes em poucos dias. Nosso objetivo para o final do ano é ficar em dias e não mais em semanas, mas não estamos mais em meses, isso que é mais importante. E o Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação, mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. A gente encerra o telejornal com imagens das doações de todo o Brasil do Rio Grande do Sul. Uma ótima terça-feira para você. Até amanhã. Tchau.